Segue igual sem ti. Então, dona Assunção, diga lá como é que se faz a marmelada. Qual é a sua receita? Olha, faço uma panela, casco, na troca de vinho, venho com a doce, a casca, e põe-se a cozer. Eu ponho só no vapor, havia quem tinha água e depois tirava o vapor, mas ali não. Ia vaqueando, vapor, e ela ia. Quando ela estava cozindo, passava passo disso, naquele tempo não havia varinha, para compreender. Foi pesada, deitava o mesmo do açúcar, o mesmo do marmelo. Ela cozia a vez com um bocadinho, porque ela era menos, não é? Mas eu não era lá, essa menina podia, porque ela pôs nessa água, a vajalha, porque ela tinha feito de memória. Porque ela ficasse bem apurada, estava ali o viúvo do ar, o sol, mas ela ficava lá para um trinhar todo o ano, em casa, na minha casa havia todo o ano. Ela lavava canto e tudo. Nesta sombra do que foi contigo, e na minha vida sinto-me perdido. Regressa para junto de mim, porque eu peço perdão. Porque ainda te amo, estou desesperado. Como é que eu faço para esquecer-me de ti e voltar a poder ser feliz? Porque ainda te amo, estou abandonado. Eu dava tudo para voltar-te a deixar e ao teu lado poder acordar. Porque ainda te amo. Se eu dissesse que senti a vida